Tetinha na moral no Tribuna Moto Show. Gustavo Gottfried, fez uma venda lá, não? Porra, tem que fazer. Abriu o placar, né? Meu negócio abriu às 7, 6:30 já. Falei, vem cá, meu amigo, vamos conversar. É aqui. Mesmo? É verdade. Tiozinho, acho que foi o primeiro a entrar aqui. Eu fui segundo, então. Acho que ele não estava aí. Na realidade, o que eu estou fazendo com os meus parceiros é o seguinte: quem está vendo, a feira já acabou. Mas de repente você pode estender uma promoção da feira, essa Black Friday aí até o Natal, sei lá. Você é que manda. É isso aí. Não, a gente vai estender até o final do mês. Já até o final do mês agora, é certeza, até sexta-feira. Isso já é uma tradição nossa no Tribuna Motor Show. Porque o que acontece? Às vezes a pessoa vem, olha o carro, compara, não fecha na hora e vai fechar durante a semana. Vai pensar então, um pouquinho. Isso. Então você tem que passar esse programa na segunda-feira para dar tempo das pessoas virem o programa e voltarem na loja até sexta. Sexta acabou o mês, acabou o Black Friday. Acabou o Black Friday. É isso aí. Você está com três marcas aqui, né? Três marcas. A gente está com a Lifan, com a Kia e com a Peugeot. E com condições realmente que eu digo, nunca vistas. É mesmo? É. A gente tá. O Gustavo tá falando isso, é do ramo há muitos anos. É. A gente veio esse ano de um momento muito turbulento, né? Questão presidencial, incerteza, então o mercado ficou muito retraído. Então agora que, graças a Deus, a tendência de estabilizar e crescimento, a gente vai ter que tirar esse atraso nesses dois meses e começar o ano já com o pé embaixo. Então a gente fez realmente ações para gerar volume, A gente não tá nem tá vendo margem, estamos questionando colocar carro na rua. Gustavo, vamos falar das três marcas, o que você acha mais legal, é difícil, de cada marca. Eu estava aqui mostrando o 80 para o Júlio. O que eu digo é o seguinte, cada marca ela tem o seu carro-chefe, cada marca tem o seu produto exclusivo e para cada bolso. Então hoje, o nosso carro de entrada na Lifan é o novo X60, que é um SUV. Super completo, banco de couro, central multimídia, roda aro 18, farol com regulagem elétrica, motor 1.8, que nenhum concorrente oferece por R$69.900. Então é um custo-benefício imbatível. Aí a gente tem, na Kia, nós temos o Cerato, que é um sedã super confortável, espaçoso, que está por R$78.500. Também no... Um sedã que até quem vai atrás sente o espaço. Não, sente o espaço, ele é muito espaçoso, ele é maior que os concorrentes, ele tem maior espaço entre eixo até do que o Honda Civic, por exemplo. E na Peugeot, a gente tem o nosso grande volume, são os veículos PCD, que a gente tem a pronta entrega. Então tem o 2008 por R$50.990 a pronta entrega. E virou uma febre isso, porque as patologias elas ampliaram muito o leque. Então eu digo, hoje a pessoa tem uma dor no dedo, ela tem direito ao PCD. Que é uma vantagem ter a pronta entrega, né? Porque a maioria você tem que encomendar. 5, 6 meses, um ano. E aí nos SUVs de luxo, a gente tem o Sportage, que é o carro-chefe da marca, a partir de R$110.000, é um custo-benefício excelente. O X80 é o maior carro hoje do segmento, com menor valor, por R$135.000. O carro motor 2.0 turbo, 7 lugares, com teto, também é um carro diferenciado. E, enfim, aí nós temos toda outra gama de produtos, que cada produto ele está bem posicionado de acordo com seus concorrentes. Então eu digo, pode procurar, escolhe e vem para cá que a gente vai achar uma solução para que você invista menos e tenha uma entrega maior. Gustavo Gottfried sabe o que fala, eu gosto de me bater papo com ele porque ele sabe o que fala. Então, ó, você está vendo esse programa, a feira já acabou, mas você pode passar lá, tanto na Lifan, quanto na Kia, quanto na Peugeot, procura qualquer vendedor que será bem atendido. É isso aí. É, fechou? É isso aí. De repente até eu tô lá no showroom, pode me procurar. Vai estar. Se liga na feira aí. We'll be right back.
moral com a sua vertente motor. Na idade é o seguinte, esse programa tá indo pro ar agora, sábado, vai reprisar durante a semana toda, a feira já acabou. Eu tô com o Ricardo, parceiraço da Harley, desde que inaugurou, Harley/Jeep, né? Exatamente. É? A dupla. Exatamente, mais uma vez você tá com a gente. Paulão tá dando aquele rolê. Eu vi no Insta, trabalhar que é bom não quer, né, velho? Paulão pode, né, velho? E aí ele falou, pô, segura pra mim. Eu falei, não tem problema, irmão, vambora, você me ajuda muito. Já fez uma venda aqui, né, tá encaminhado. Vamos nem lá, abriu a feira. Nem abriu, já estamos engatilhados já num Jeep. Como é que é, não sangra perto do... Mas não pode sangrar perto dos tubarões, eles sentem o cheiro. Já sangrou aqui do lado, eu já chamei o vendedor. Muito bom. Na verdade, assim, acho que o Tribuna Motor Show, ele dá uma chacoalhada no mundo motor, né? E vocês nunca deixaram de vir. E aí, a promoção se estende, eu escutei ali, oh, esse carro tem um bônus de 10 mil, isso pode se prorrogar? Exatamente. Bom, primeiro eu vou falar do Tribuna Motor Show. É um evento que tem todo ano, a gente participa todos os anos. É, meses antes de acontecer, a gente fala, vamos, não vamos. Ele é o salão, como se fosse o salão do automóvel da Baixada Santista. Mas não tem como você não estar aqui evidenciando a sua marca. Nós, como temos parceria com a Jeep, então acaba trazendo o Harley para cá. É a única marca de moto que está dentro do Tribuna Motor Show. É a Santos Harley Davidson trazendo as motos da Harley. Nós temos motos 2019 expostas aqui, com algumas evoluções. Então a gente vem para cá e a nossa ideia é, de fato, fazer alguns negócios. Os clientes vêm num clima de salão, porém disposto a comprar. Por acaso, hoje é a sexta-feira do Black Friday. Então todo mundo quer fazer um bom negócio hoje. E nós estamos fazendo Black Friday desde o dia primeiro. Os clientes é que não vieram até a gente, decidiram vir esse final de semana. Mas nós estamos aqui dispostos a fazer negócios sexta-noite, sábado, domingo. E para você que vai ver o programa pós-Tribuna Motor Show, não se acanhe, vai na concessionária. Fala que viu no Deta na Moral. Deta na Moral, até pra gente poder continuar pagando o cachê dele, que não é barato. 15 mil dólares semana. É de estrela da Global. Mas a nossa ideia é assim, é continuar fazendo negócio, vendendo o mês inteiro. Normalmente nós temos o último final de semana do mês como o mais forte. Temos a sexta-feira do Black Friday como grande negócio. Até a gente psicologicamente faz algo diferente. Mas não quer dizer que eu não faria uma semana atrás. Ainda mais no mercado de hoje. Verdade. Onde você não pode rebolar, né? Não pode perder a oportunidade de negócio. A gente gasta tanto para pôr o cliente dentro do nosso showroom. A hora que ele aparece, é a hora que nós temos que fazer o nosso show. Tipo, faz o seu melhor para o cliente não ir embora. Aliás, vocês estão vendo imagens aí em casa. Nós recentemente estivemos lá na Jeep no lançamento do novo Renegade, no 2019. Está com ângulo de ataque frontal maior, né? O carro está diferente. Até porque time que se ganha não se mexe muito. Eles melhoraram o que já era bom, né? E a Harley 2019? Cara, a Harley 2019, a Harley já vem vindo com algumas evoluções ano a ano. Buscando novos públicos, né? Exatamente. Então ela não está focando simplesmente no público tradicional, no público core, que nós chamamos. Esse nós já temos, eles gostam de Harley. E agora o público novo, eles ainda olham com um pouco de receio para a marca, por achar que é de um cara mais velho. E nós estamos tentando, ano a ano, a montadora faz isso, tentando desmistificar para que novos públicos venham para Harley. Nós temos agora a novíssima, se você puder colocar a imagem na tela, da FXDR. É uma moto com pneu traseiro 240, ela tem uma linha muito revolucionária, a moto é linda demais. E olha que eu gosto de Harley, de fato, assim, não faz a minha cabeça moto esportiva nem Big Trail. Eu sou amante de Harley Davidson. Mas tem a FXDR, tem a nova Fat Bob que já foi lançada em 2018. Para o quadrado, né? Exatamente. A própria Breakout, essa moto aqui. Linda, da meia cor também. Desde quando foi lançada, ela já chamou a atenção. Ela me lembra um pouco a V-Rod, a estética. Exatamente. Ela é uma Harley pura, tem o pneu traseiro 240, mas ela puxa mais para o público jovem, esse público que gostava da V-Rod, que a V-Rod saiu de linha em 2016 no Brasil e 2017 nos Estados Unidos. Bom tê-la aqui no programa de novo, mais uma vez. Que 2019 seja lindo e maravilhoso para todos nós. Irmão, mais uma vez, obrigado. Boa sorte para você. Bons negócios. Vamos ver o Tribuna Motor Show mostrar os parceiraços aí.
programa na moral é assim mesmo, à vontade. Vira aqui, ó, os três aqui, ó, o trio. Olha, isso aqui é o esquadrão da Nissan, né? Barra Volkswagen também, né? Por que não? É. Não é? Não, aqui não pode falar. Aqui não pode, né? Guga. Oi. Tribuna Motor Show 2018. As novidades da Nissan pro ano que vem. Até porque o pessoal tá vendo em casa, já acabou a feira. Vai ter promoção para depois da feira? A galera quer saber, né? De repente dá para dar uma promoção e continuar, né? Ah, sempre tem, né? Eu acho que a gente tem que estar sempre motivado. A Nissan também está sempre acelerando bastante. É, taxa, sempre tem taxa zero, sempre tem alguma coisa de trade-in. A gente mesmo, a Eremok também, a gente está sempre muito agressivo. E nós mesmos, quando a Nissan não dá, nós mesmos damos. Ou a gente paga um pouco a mais e troca com o troco. A gente faz o que precisa, né? Então, mas agora que a feira acabou, na feira a gente está com o Black Friday, a Nissan fazendo o preço de nota fiscal de fábrica, um ano de combustível grátis. Que isso? É, muito legal. Mas nós vamos continuar com outras condições e vamos aguardar aí o que vem por aí. Tem a nova Frontier, né, que agora vem fabricada na Argentina, com mais sofisticada, mais opcionais, teto solar, que é a única que tem no mercado. Olha, que legal, caminhonete com teto solar, hein? É isso aí, é a única que tem. Então, além de outras coisas, né, uma multimídia maior, que agora é Apple CarPlay, Android Auto, entre outras coisas, 6 airbags. Então, ela está bem sofisticada, melhorou suspensão, reforçou também o chassi, já era muito boa, ficou muito melhor. E o Kicks, né, que é o nosso carro-chefe. Carro-chefe. É muito legal. Literalmente. Literalmente. É, bombando no PCD, né, a partir de 53 mil e pouco. E o Kicks SL, Kicks SV, Kicks S, tem Kicks mecânico agora, né, agora que tá R$69.990 o Kicks, então não tem para quem quer, na verdade, né. Ó, nós fizemos algum test drive dos carros da Nissan, então estão vendo a imagem em casa aí, testei o Kicks, testei a Frontier, é. A primeira Frontier, lembra? Lembro. Pode pôr aqui a imagem, você gordinho ou não? Pode pôr. Ele não fez a bariátrica, gente. Ele, ó, fechou a boca. É. E nós estamos armando aqui bastidores. Vem cá, não foge não. Vem cá, vem cá. E, ó, então, a promessa que tá rolando aqui é da gente visitar a fábrica da Nissan. Isso aí. Vamos organizar. Isso aí, ó. Não tem, vamos vamos organizar, com certeza. Pode contar. É? A melhor e mais moderna fábrica de automóveis do Brasil. A fábrica é incrível. É mesmo? Cara, a gente tá gravando já há algum tempo. Uma das melhores do mundo. Do mundo. Qualidade. Vem cá, Guga, vamos juntar mais aqui. Tá. Eu percebo nas entrevistas de uns 10, 15 dias para cá, o empresariado um pouco mais animado devido ter passado as eleições, nós conseguimos virar essa página. Você sentiu alguma diferença no mercado ou vai reagir ainda? É, a gente percebe que a esperança hoje do brasileiro, ele está confiante, ele está muito mais confiante. E já começamos a sentir uma melhora no mercado. Eu estou muito esperançoso, estou confiante. Eu acho que nós estamos investindo. Vai inaugurar o Guarujá, né? Uma nova loja no Guarujá, daqui um mês, mês e pouco, né? Estaremos lá gravando. Deus quiser. E acho assim, eu acho que a população do Brasil acertou de colocar um novo governo, uma nova esperança, com uma nova metodologia de trabalho, realmente fazer desse país um país que pode chegar a ser um país do primeiro mundo. Guga, bom ter aqui no programa Na Moral de novo, João, Leandro. Tá prometido a visita na fábrica. Aí ele falou, tô sem cartão aqui, eu já meti o cartão nele, é o seguinte, vai me mandar um e-mail, tô brincando. Nós vamos fazer uma visita, mostrar uma das melhores fábricas do mundo, é isso? Isso aí, qualidade. Da Nissan é uma das melhores plantas de todo mundo. Dentro da Nissan, a fábrica do Brasil, ela é extremamente representativa, nível de qualidade altíssimo e uma das mais modernas do Brasil também, se comparado com todas as outras marcas. E você vai ter o privilégio de ver isso aqui no Na Moral. Certo, Guga? Certíssimo. Bom tê-lo aqui no programa Na Moral. Se liga na feira e nas máquinas da Nissan aqui na feira.